Olá, eu sou o pastor Sebastião Lima. Eu quero pedir a você para me acompanhar até a última parte desse vídeo, porque lá que nós iremos conferir a grande vitória que o Senhor concedeu ao servo dele, ao rei Ezequias. De forma milagrosa, trouxe o grande livramento para o rei Ezequias e também para Jerusalém. No oitavo século antes de Cristo aconteceu algo extraordinário. E essa história que eu quero compartilhar com você está registrada aqui em 2 Crônica, capítulo 32. Que ela está registrada em três lugares na Bíblia. E eles são tão importantes que ele se repete três vezes na Bíblia Sagrada. Sendo que aqui em 2 Crônica, capítulo 32, é o relato mais preciso, com mais riqueza de detalhes. Essa história, esse acontecimento, esses fatos ocorreram aqui em 2 Crônica, capítulo 32, versículo 1, 2 e 3, está escrito assim. Depois de tudo que Ezequias fez com tanta fidelidade, Senaqueribe, rei da Síria, invadiu Judá, sitiou a cidade fortificada para conquistá-la. Quando Ezequias viu que Senaqueribe pretendia guerrear contra Jerusalém, consultou seus oficiais e os comandantes do exército sobre a ideia de mandar fechar a passagem de água das fontes do lado de fora da cidade. E eles concordaram. Acontece que o Império Assírio era muito famoso e conhecido pela sua crueldade. Neste momento, ele já tinha conquistado as terras da parte norte de Israel. Atacando as cidades, dominando as terras. Todo o Império Sírio está vindo para Jerusalém e ele vai conquistando, em primeiro lugar, as terras do norte, ele vai saqueando as cidades. Neste momento, Israel está dividido entre Israel e Judá. E agora eles estão descendo, vindo para atacar Jerusalém e o rei Ezequias. Observe aqui, tem um detalhe importante. Antes da Síria vir rumo a Jerusalém para conquistar a Jerusalém, primeiro aconteceu algo que você precisa saber. O rei Ezequias foi levantado por Deus para estar sobre Israel. E o rei Ezequias ele fez reformas importantes. O rei Ezequias ele não somente restaurou a Jerusalém e Israel física, mas Israel espiritual. A palavra de Deus diz que ele restaurou tudo que estava caído, tudo que estava desconcertado. Ele consertou, restaurou e restabeleceu. Eu quero mostrar para você aqui os feitos de Ezequias, antes desse ataque de Senaqueribe. Naquele tempo, o culto ao Senhor já não mais existia. Os levitas não adoravam também ao Senhor. Os sacerdotes também não oficiavam. A Páscoa já não mais existia. O templo do Senhor estava em ruína, destruído. Então Ezequias, um homem ungido, levantado por Deus para fazer essas restaurações. E aqui eu quero mostrar para você os feitos de Ezequias. Primeiro, Ezequias manda abrir o templo. Segundo, Ezequias organiza os levitas e eles purificam o templo e começam a oficiar na casa do Senhor. Terceiro, Ezequias restabelece o culto a Deus, que já não mais existia. Ele organiza os sacerdotes em turno e eles começam a oficiar na casa do Senhor. E estabelece a celebração da Páscoa. Mas a palavra de Deus diz aqui que depois dessas coisas, e principalmente ela diz, depois da sua fidelidade, depois de todas essas coisas, depois de toda essa fidelidade, e aí o inimigo então vem sitiar a Jerusalém. Sitiar é cercar a Jerusalém. Depois de tudo que Ezequias fez, com toda fidelidade, Senaqueribe, rei da Síria, invadiu Judá e sitiou a cidade fortificada para conquistá-la. Isso significa que, haver você fez tudo certo, com zelo, com temor a Deus. Você fez tudo de maneira correta. E sobreveio sobre você uma grande perseguição, grandes apertos, calúnias de todas as formas. Mas não é porque você fez alguma coisa errada. É porque existe força das trevas externamente trabalhando, atuando para tentar atingir você, prejudicar você. É interessante você entender isso. Que o fato de você fazer as coisas tudo certo, tudo correto, com a melhor das intenções, com a melhor motivação, não significa que o inimigo não venha te atacar. Aqui em 2 Crônica, capítulo 31, versículo 20 e 21, está escrito assim. Foi isso que Ezequias fez em todo o reino de Judá. Ele fez o que era bom e certo, e em tudo foi fiel diante do Senhor, do seu Deus. Em tudo o que ele empreendeu no serviço do templo de Deus e na obediência à lei e aos mandamentos, ele buscou o seu Deus e trabalhou de todo o coração, e por isso ele
prosperou. O que o texto diz, então, todo o texto fala, é que ele foi fiel, é que ele fez tudo certinho, tudo correto. Mas, de repente, o inimigo sitiou, cercou a Jerusalém. O Império Sírio era muito perigoso, famoso e conhecido pela sua crueldade. Domínios de terra, domínio de cidades inteiras. E agora ele, cheio de fúria, como diz aqui em outra tradução, ele estava com o rosto de guerra, subindo para sitiar e conquistar Jerusalém. Neste momento aqui, os sírios, eles vêm dominando, conquistando toda a parte norte de Israel, conquistando cidades, dominando as terras por onde encontram em sua frente. O texto diz que ele promove agora uma reunião de emergência com seus oficiais, toma conselho e eles começam então a se posicionarem, organizar estratégias para banir aquele inimigo tão feroz. Que está aqui em 2 Crônicas, capítulo 32, versículo 2. Quando Ezequias viu que Senaqueribe pretendia guerrear contra Jerusalém, consultou os seus oficiais e os comandantes do exército sobre a ideia de mandar fechar a passagem de água das fontes do lado de fora da cidade, e eles concordaram. Aqui foi uma medida emergencial, foi uma estratégia para que, quando os inimigos viessem sitiar Jerusalém, não teria água para eles beberem. Sendo assim, o inimigo ficaria fraco. Sendo assim, o inimigo perderia as suas forças. Sendo assim, os inimigos não teriam vantagem. E isso para nós hoje, nos dias de hoje, significa cortar da nossa vida todas as fontes, todas as bases de operação do inimigo das nossas vidas devem serem cortadas. Na nossa vida não pode haver base de operação do inimigo. Em nossas vidas não pode haver nada que possa dar vantagem ao inimigo contra nós. Então as medidas que eles tomam é, eles correm, fecham todas as fontes de água, fecham também o ribeiro. Agora os inimigos ficam sem água para beberem. Agora observe como é que Deus concede a grande vitória a Jerusalém. Jerusalém era uma cidade tão modesta, tão tímida, que quando os assírios chegaram para conquistar Jerusalém, eles desdenharam aquela cidade. Eles desprezaram aquela cidade. Eles falaram entre eles: puxa, isso lá é cidade da gente conquistar. Isso lá é povo. Porque eles estavam acostumados a conquistar cidades maiores. Eles estavam acostumados a conquistar terras. Expulsavam as pessoas. Tomavam a cidade. Quando eles chegam em Jerusalém e veem aquela cidadezinha tímida e tão modesta, eles começam a desprezar. Eles desprezaram Jerusalém. O que eles não sabiam é que o Deus de Jerusalém, o Deus de Israel, já tinha preparado a grande vitória para o rei Ezequias e para todo Israel. Quando você se sente cercado em algum momento, em alguma hora da sua vida, você sabia que se você serve a Deus, em algum momento você já passou por isso, em que você se viu cercado, de maneira que você não sabe para onde ir, não tem saída, não tem direção. Às vezes acontece no casamento, às vezes é a relação familiar, a relação de pai com filho. Você já passou por uma situação que parece que você se sente cercado e que não tem saída, que não tem solução? Eu quero lhe dizer que Israel, Jerusalém, se encontrou no mesmo estado. Mas o Senhor Deus já tinha preparado um plano para libertar, para proteger. E eles desprezaram e disseram: mas isso lá é cidade, alguém conquistar, a gente vai descansar aqui e amanhã a gente vai lá e domina essa cidade. E enquanto isso, o rei Ezequias toma as seguintes medidas. Primeiro, ele vai lá e fecha as fontes de água para não alimentar o inimigo. Segundo, ele constrói o resto do muro, uma parte que está quebrada ele restaura. Terceiro, ele constrói um outro muro atrás desse muro que ele acabou de terminar. Ele constrói um outro muro por trás desse muro que ele termina de reedificá-lo. Fala de colocar limite sobre o inimigo. A partir de hoje você não vai entrar nesse lugar. Desse muro para cá você não vai mais reinar e nem imperar. Aqui você não entra. Observe, foi basicamente isso que o rei Ezequias colocou. Ele colocou ordem na casa, ele colocou disciplina na casa, ele colocou proteção na casa. Olha o que está escrito aqui no versículo 4 e 5. Assim ajuntaram muitos homens e fecharam todas as fontes e o riacho que atravessava a região. E eles diziam: por que deixar que os reis da Síria venham e encontrem toda esta água? E depois, com grande empenho, reparou todos os trechos quebrados do muro e construiu torres sobre ele. Construiu outro muro ao lado de fora do primeiro e reforçou o muro da cidade de Davi e mandou fazer também muitas lanças e muitos escudos. Observe, ele tomou as medidas necessárias, ele não ficou parado. Ele agiu, ele se levantou, eles se mobilizaram entre eles e se levantaram contra o inimigo.
Isso fala de unidade. Hoje o povo de Deus precisa andar em unidade para que vença o adversário. Quando nós estamos em uma posição de dependência, aguardando no Senhor, mas dependente de Deus, acredite, o Senhor virá em nosso favor. E quando você menos espera, Deus vem e nos concederá a grande vitória. Não importa o tamanho do inimigo e também não importa o tamanho das suas ameaças. Aqui em 1 João capítulo 4, em versículo 4, está escrito assim: Filhinhos, sois de Deus e já o tendes vencido, porque maior é o que está em vós do que aquele que está no mundo. A palavra de Deus diz que Ezequias, juntamente com seus oficiais, recobraram o ânimo, principalmente o rei Ezequias. Ele se ergueu, ele se levantou e ele fortaleceu o coração daqueles oficiais que estavam junto com ele naquela grande batalha. Em momentos de batalhas e de adversidade, o que se requer de nós é ser corajosos. A ordem de Deus é: sejam fortes e corajosos, não temas. Isso está em toda a Bíblia. Aqui no capítulo 32, versículos 7 e 8, está escrito assim: E esforçai-vos, e tende bom ânimo, não temais, nem vos espanteis por causa do rei da Síria, e nem por causa de toda a multidão que está com ele, porque há um maior conosco do que o que está com ele. Agora, olhe só o verso 8. O verso 8 ele diz: Com ele está o braço de carne, mas conosco o Senhor nosso Deus, para nos ajudar e para guerrear nossas guerras. E o povo descansou nas palavras de Ezequias, rei de Judá. Observe, o povo descansou nas palavras do rei Ezequias, rei de Judá. A vitória aqui foi grande contra a Síria. Era Senaqueribe, que era o rei daquele império sírio, e era uma grande multidão que estava vindo contra Jerusalém. E aqui acontece a grande vitória, não por força humana, não foi braço de carne que concedeu essa grande vitória ao rei Ezequias. Essa grande vitória contra esse império sírio, que era uma coisa impossível, era uma coisa absolutamente impossível de Jerusalém, todo Israel vencer uma batalha, um confronto dessa magnitude com a Síria. Então o Senhor bradou na terra, enviou um anjo, destruiu todos aqueles inimigos. Então essa grande vitória está registrada aqui em 2 Crônica, capítulo 32, versículo 20 e 21. Porém, o rei Ezequias e o profeta Isaías, filho de Amós, oraram por causa disso e clamaram ao céu. Então o Senhor enviou um anjo que destruiu todos os varões valentes e os príncipes e os chefes do arraial do rei da Síria. E este tornou com vergonha de rosto a sua terra. E entrando na casa de seu Deus, os mesmos que saíram das suas entranhas o mataram ali à espada. Tornou para casa envergonhado e os seus próprios filhos, diz aqui em outra tradução, o mataram ali. Uma grande vergonha, uma grande derrota para a Síria inteira. E uma grande derrota, uma grande vergonha que o Senhor Deus promoveu na vida de Senaqueribe e de toda aquela multidão. Isso me lembra de Colossenses capítulo 2, verso 14, em que diz que o Senhor Jesus Cristo, ele despojou todo o principado, toda a potestade, os expôs publicamente à vergonha e deles triunfou publicamente. Ali está escrito que o Senhor Jesus venceu, destruiu principado, potestade, forças do mal nas regiões celestiais e triunfou sobre cada um deles e também os expôs à vergonha. Foi o que Jesus fez com os principados. Hoje, meus queridos irmãos e amigos, podemos levantar nossas mãos e agradecer ao Senhor Jesus pela grande vitória que Ele já nos concedeu. Aleluia. Que o Senhor abençoe você, sua família, sua casa. Que o Senhor conceda-lhe vitória nos seus desafios, nas suas lutas, nos seus empreendimentos. Que o Senhor seja com você em todo o tempo. Eu desejo isso de todo o meu coração. Que o Deus e Pai te abençoe no nome precioso de Jesus. Quero pedir a você, se essa palavra falou ao teu coração, se esse vídeo contribuiu de alguma forma o crescimento e avanço da sua fé, deixe esse like aqui, ele ajuda muito o vídeo ser promovido e chegar a outras pessoas. Também não se esqueça de se inscrever no canal e também acionar esse sininho aqui, para que assim, quando tiver um novo vídeo, você receberá o aviso e as notificações. Eu fico por aqui e nós nos veremos no próximo vídeo.